Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Dei nem um oi pra vocês, né? E aí, amigas? Olha, quem gosta de limpar a geladeira? Comente aí, quem gosta. Comente no vídeo. O Domingo só come e dorme, come e dorme.
É? Olha aqui o que a minha mãe fez pra mim, gente. Linda, olha. Só olha. Vê se não é linda. Hã? Isso aqui, coisa mais linda que a minha mãe faz. Olha aí. Só olha. O que vocês acharam? Hã? Aí, curta. Olha aí. Coisa mais linda. Oh, mas amei mesmo. Meu Deus. Olha mais linda. Olha ali, até o Sky gostou. Olha ali. Poxa. Gostaram? Agora eu vou mostrar também o que eu ganhei de aniversário da Carol. Carol, pra quem não sabe, ela tem a loja da Canelato, né? Em Tubarão. E tem lá em Cristina também. A doceria lá. Então, só olha o que a minha filha me deu, gente, ó. Ó, da Boticário ainda. O cheiro, tô sentindo. Ó, se você sentisse. Meu Deus. Ó o cheirinho. Meu Jesus. Vai ser a mãe mais cheirosa do mundo. Olha aqui. Só ver. Meu. E olha que eu tava precisando. Que tem mãe que diz, não precisa. Mas eu tava precisando, gente. Olha aqui, ó. Só olha. Ai. Só cheira. Olha. Grite. Quer também? Peça para os seus filhos. Isso aqui só quem é mamãe, né? Ó, ó, presente. Ó, Boticário, muito caro. Mas vale a pena, cheirinho muito bom. Ó, não esquece, hein? Like, comenta, curta e se inscreve no canal, porque eu tô vendo que, ó, tem gente olhando, mas não comentando, não se inscrevendo.